Os cavalos são animais mamíferos quadrúpedes, ou seja, andam sobre 4 patas. Seu corpo é coberto por pelo. O som que ele produz é chamado de relincho. São animais herbívoros, ou seja, se alimentam de plantas e podem ficar entre 12 e 18 horas pastando. Os cavalos podem medir entre 1,40 m e 1,70 m de altura. Também são muito pesados e podem pesar de 400 kg a 1 tonelada. A fêmea do cavalo é chamada de égua e sua gestação dura em média 11 meses. Seu filhote é chamado de potro. Além de transporte do ser humano, o cavalo é usado no transporte de cargas, no trabalho com o gado e para a prática de esportes como hipismo e polo. Sua expectativa de vida é de 25 anos.